La Virgem del Carmen. La Virgem del Carmen foi a Madre del Divino Redentor del Mundo. Inumeráveis escritores han cantado luz a la Madre mais grandiosa de todos os tiempos. tempos. Ponto de interrogação invertido: como poderíamos definir la Nela Pluma de Miguel Ángel, Niela Madonna de Leonardo da Vinci han logrado traduzir-nos em formal fiel a imagem de La Virgem Maria. Inumeráveis esculturas han tratado de personificar a La Virgem de Carmen, pero ninguna delas pode traducir exatamente la fisionomia de aquela granja de La Luz. La Virgem de Carmen, capítulo 1. La Anunciación: La Anunciación. Y. Ao sexto mês, El Anjo Gabriel foi enviado por Deus a una cidade de Galileia, llamada Nazaré. A una virgen desposada com um varrón que se chamava José, de la casa de David, Y. El nombre de La Virgem era Maria. Psilon entrando ela à de onde estava, diz-lhe: Ponto de exclamação invertido, salve, mui favorecida, é o senhor, és contigo, bendita teu entre as mulheres. Mas ela, quando lhe viu, se turbou de suas palavras. Epsilon pensava que a salutação fosse esta: La Virgen del Carmen, capítulo 2. La Concepción. La Concepción. A Diana ao Templo de Jerusalém. 33 varões sacerdotes da tribu de Levi. José o padre de Jesus de Nazaré, era uno de los 33 ancianos del Templo de Salomão. Depois da de Anunciación, El Sumo Sacerdote ordenou que todos los 33 sacerdotes del Templo depositarão suas varas detrás dela altar. Y se dispuso que aquela vara que amanhecera forcida, seria a dela esposo de Maria. Cada uno de los sacerdotes, uno a uno en orden sucesivo, fluíram colocando suas varas detrás dela altar. É o último que devia colocar-se o vara el sacerdote José, ter o este se resistia la ordem del sumo sacerdote, alegando sua avançada idade. La Virgem del Carmen, capítulo 3. El monte. El monte. Nós somos almas que temos corpo. Ter o é corpo no este, sino é o vestido dela alma. É o corpo no pensa, la que pensa es el alma. El corpo no ama, la que ama es el alma. El cuerpo no desea, que ame és el alma. El cuerpo unicamente um un vestido de alma. Durante as horas de sonho, el alma se de sale del cuerpo y visita todos aqueles lugares que le son familiares. Durante as horas de sonho, el alma vaga por el sagrado monte de que nos hablan los santos de los evangelios. La Virgen del Carmen, capítulo 4. El discernimiento. El discernimiento. Ano ah, estro o capítulo dizimos que quando el cuerpo alma vaga por el sagrado monte. A alma se ocupa durante as horas del sonho em los mesmos ofícios y ocupacionos del dia. Fuera del cuerpo, los comerciantes compram y vendem em suas almacenes, sem dar-se conta de que está fuera del cuerpo. Durante as horas del sonho, vemos as almas de los modistas, de los mecânicos, de los tenderos, de los vendedores ambulantes, etc., dedicados a los mesmos ofícios y ministérios del dia. La Virgem del Carmen, capítulo 5. Milagros de La Virgem del Carmen. Milagros de La Virgem del Carmen. Todos nós que conhecemos El Monte sabemos que La Virgem del Carmen é uma trabalhadora incansável. Muchas vezes, um devoto se cura de alguma incurável incurable, epsilon. Então, lleno de Admira-Sicona exclama: Ponto de exclamação invertido. O um Milagro de La Virgem del Carmen. Pero el devoto ignora aquela virgem del el Carmen e que trabalhar invençamente para poder curar ela com o enfermo. Outras vezes um devoto se salvado de morir tragicamente, leno de admira-se exclamou, ponto de exclamação invertido um milagro. Pero el devoto ignora elos fúeires do supremo, el enorme sacrifício, la magnitude de el trabalho que ela virgem de el Carmen e estar tocado realizar. La Virgem del Carmen, Capítulo 6. La Naturaleza. La natureza. La natureza e as una madre sempre virgem. La natureza e as sempre virgem e y sempre madre. La natureza e as una madre austera y bondadosa. La consciência de la naturaleza, enseña al tímido pajarelo a construir-se unido. La consciência de la natureza palpita en el corazón del árbol. Ana é el corazón del tímido gusanito que se arrastra por la tierra, Ana é o corazón del águila que altaneira bate suas alas intrépidas sobre as moles gigantescas de granito, que se enclavam com suas torres almenadas entre elas o del cielo. La Virgem del Carmen, Capítulo 7. La Iglesia Gnóstica La Iglesia Gnóstica Agora vamos a ensinar los a los devotos de la Virgen del Carmen a encender o del verdadeiro cristianismo. Estudíamos o capítulo 3 de da 1 Epístola del Apóstolo São Pablo a Timoteu, viamos. Palavra fiel, se si algum o apetece ao obispado, buena obra desea. Conviene, pois, pues, que ao obispado seja irrepreensível marido de uma mujer, solícito, templado, compoesto, hospedador, apto para ensinar. La Virgem del Carmen La Iglesia Gnóstica Estudiemos o capítulo 3 da 1 Epístola dela, Apóstolo São Pablo a Timoteu, viamos. Palavra fiel, se si algum o apetece o obispado, buena obra desea. Conviene, pois, pues, que ao obispado seja irrepreensível marido de uma mujer, solícito, templado, compuesto, hospedador, apto para ensinar. No amador del alvino, no heridor, no codicioso de torpes ganancias. Sino moderado, no litigioso, a gênua la avaricia. Que gobierne bem sua casa, que tenga seus hijos em sujeção com toda honestidade. Porque ele que não sabe governar sua casa, ponto de interrogação invertido, como cuidará-la de la iglesia de Deus. Num neófito, porque inflando-se no caiga em juízo del diablo. Também conviene que tenga doente testimonios de los estranhos, porque no caiga em afrenta a Y em lazo del diablo. Los diáconos. De bem ser honestos, no bilingues, no dados a muxo-vino, no amadores de torpes ganancias. Que tenga é mistério de la fé com limpia consciência. Y. Estos também sejam antes probados, Y. e ministra, se si forem sim crímenes. Las mulheres a sí mesmo, honestas, no detratoras, templadas, fieles em todo. Los diáconos se é marido de una mujer, que governa ambien sus hijos, Y. suas casas porque nós queremos ministrar em para si o grado, e te confiança em la fé que és em Cristo Jesus. Este te escrevo com a esperança que irei presto a ti. E sinufluir chamamos tão presto, para que sepas como te conviene conversar em la casa de Deus, que és la Iglesia de Deus vivo, coluna Y na apoio de la verdade y sim de grande eis é o mistério de la piedade, Deus é sido manifestado en carne, etares sido justificado com el espírito, etares sido visto de los ángeles, etares sido predicado a los gentiles, tar sido querido en el mundo, etares sido recebido em gloria. Esta és la epístola del apóstol São Pablo a Santo Mateu, varón pio Y temeroso de Deus. Esta és la santa doctrina de Sé San Agostinho, Santo Tomás. Calamento de Alejandria, Hipólito, Epifanio, Carpócrates, que fundou vários conventos em Espanha, Tertuliano, San Ambrosio, San que murió a mártir, San Justiniano, etc. Esta é a vieja doutrina que Cristo ensinou em en secreto a seus 70 discípulos Y por la qual foram perseguidos los Santos de Jerusalém. Esta é a doctrina doutrina do los Grandes Príncipes de la Iglesia, esta é a doctrina doutrina do Losse Gnósticos, a qual pertenciam os altos de da Iglesia Católica Gnóstica Primitiva. Este é o antigo cristianismo que Pablo predicou em Roma quando ligou cargado de cadenas. Este é o cristianismo que estudiou a Virgem del Carmen Bajo, la sombra augusta del Templo de Jerusalém. Veamos algumas outras ensinanças del apóstol São Pablo. Seguida a caridade, Y procurado los donas espirituales, mas sobre todo o que profetizeis. Porque é que habla em línguas, não habla aos ombros, sino a Deus, porque na dia o entende, aonde há um espírito abla misterios. Mas é que profetiza, habla aos hombres para edificação, y e Y consolação. É que habla língua estranha, a si sí mesmo se edifica, mas é que profetiza, edifica a la iglesia. As que quisiera que todos vós hablais línguas, empero mais que profetizazeis, porque maior és el que profetiza que que habla línguas, se si também o interpretar, para que leigos tome a toma edificação. Ora, pois, pues, irmãos, ponto de interrogação invertido: se si eu fluir a vós outros línguas, que os aprovecharei, si se nos hablare, o com revelacion, o com consciência, o com profecia, o com doutrina. Verso 1 ao 6 capítulo 14, Coríntios as e São Pablo de Tarso aconseja a todos os los buenos cristianos que praticam a la caridade, que procurem os donas espirituais, y sobre todo que profetizem. Se si hablar alguno em língua estranha, se a o alumás 3, y por turno, mas o no interprete. y sinu vias interprete, calen la iglesia, y habla a si mesmo, y a dios. Asimismo si mesmo los profetas ablendos o três. Y los de Marjulis gan. Y se si a outro que estiver sentado, fluir revelado, calel primeiro. Porque podeis todos profetizar uno por uno, para que todos aprendam, Y todos se é que Y los espíritos de los que profetizarão, sujetem se a los profetas. Porque Deus não no Deus de dizem sino de paz, como em todas as iglesias de los santos. Vuestras mujeres calenem las congregaciones. Porque não lhes és permitido hablar, sino que estén sujeitas, como também a lei disse. Ypsilon, se querem aprender alguma coisa, perguntando na em casa a seus maridos, porque desonesta cosa e hablar uma mulher em la congregação. Ponto de interrogação invertido, que é estar salido de vós la palavra de Deus? Ponto de interrogação invertido, a vós solos é estar legado? Se algum a as parecer, és profeta, o espiritual, o que os escribo, porque são mandamentos del Senhor. Mas é ele que ignora, ignora. As que, irmãos, procurado profetizar, Y no impidaís é hablar línguas. Empero todo decentemente Y, con ordem, versículo 27 ao 40, capítulo 14, Coríntios. Todo bom cristiano pode receber ao Espírito Santo Y profetizar. Pero el que quiera se profeta tiene que volver-se completamente casto y santo. La iglesia de nuestro Jesus Cristo no es de este mundo, el mismo lo dijo, mi reino no es de este mundo. Ana é o monte de Deus vivo, hay una iglesia, invisible para los ojos de la carne, pero visible para los ojos dela alma y del espírito. Esa es la iglesia gnóstica primitiva, la cual pertenece al Cristo y los profetas. És a iglesia tiene seus obispos, arzobispos, diáconos, subdiáconos epsilon sacerdotes que oficiam no altar dele Deus vivo. É o patriarca de Igreja invisível é Jesus Cristo. Essa Igreja pode emir todos os cristianos em alma e no espírito. Em los capítulos 4, YV de la presente obra ensinamos é secreto para salir del cuerpo conscientemente, Y visitar qualquer ponto urjano de la Tierra. Também podemos todos os nossos seres humanos visitar a Iglesia Gnóstica durante El Sueño. Ali a Santa Iglesia, vemos a La Virgem del Carméia Y nas Santos ángeles com ela. Todos los grandes santos de la Iglesia de Deus visitar a Iglesia Gnóstica. Los Viernes, Y Domingos, en la Aurora, a Misas e Y Comuniones. Y todos los cristianos podem assistir a essas misas, Y recibir a comunicona de Pai Y vino, seguindo as enseñanzas dadas em en El capítulo 4 YV de este livro. A Nessa Iglesia se lhe ensinará a todos los devotos a profetizar. Com ela, Iglesia Gnóstica, vemos ao Cristo sentado, em seu trono, Y todos los gnósticos podemos conversar com Ele personalmente. Todos os sofrimentos de Maria sucederam quando se desposou com José, el sacerdote. Maria, foi iniciada em los mistérios de Egito, com ela Iglesia agnóstica, los cristianos aprendem a profetizar. O importante é seguir a senda da santidade e y castidade perfeitas. Em nossos livros titulados El matrimônio perfeito y la revolución de Bel estudiamos a fundo los grandes mistérios del sexo. Com as obras ensinamos os secretos mais grandiosos dela universo. Que la paz seja a todos os seres humanos. Samuel Aounou